Bora, Gugu do Espetinho. Bora, Tutinha. Bora, meu amigo Júnior aí daqui da vila. Aqui, ó. Primeiro que bate, primeiro que fica. Profissional na pegada, viu? Graças a Deus aí, chegou na minha mão. Tá tudo certo, viu? Tô tirando, sou duro aí, ó. Olha, menino. Graças a Deus aí. Contrataçãozinha chegou, bateu, ficou, viu? A toda a galera do grupo aí que participa aí, viu? Tchau e obrigado.